Olá, boa noite, pessoal que está em casa. Eu espero que estejam todos bem. Eu me chamo Amanda Carneiro e sou curadora assistente no MASP. Hoje estarei aqui com o professor Wagner Gonçalves da Silva para falar com vocês um pouco sobre cultura material. Cultura imaterial, patrimônio e artes afro-brasileiras conectadas à religiosidade e à presença delas no museu. Então, estou esperando o professor Wagner pedir aqui para participar dessa live. Enquanto isso, eu vou anotar aqui nos comentários. A gente fica com os comentários abertos até o professor chegar e depois eu vou desligar os comentários só para não interferir na visualização da live. E no final eu volto a abrir para a gente colher as perguntas de vocês. Essa live de hoje está conectada ao MASP Desenhos em Casa. Essa semana o trabalho de referência é um par de estatuetas e beijis. De autoria não identificada, sobre a qual nós falamos ontem no Diálogos no Acervo. O Diálogos no Acervo se dedicou exclusivamente a olhar para esse par de estatuetas e beijis, mas como eu falei ontem, o MASP tem uma coleção grande, bastante importante de arte africana. Que é a coleção MASP Robilota, e nessa coleção tem muitas outras obras de arte africana, entre elas, inclusive, estatuetas de Exu. E o professor Wagner já se dedicou a estudar os Exus na sua livre docência, e a gente também tem um livro aqui que é a Antologia de Histórias Afroatlânticas, que tem um texto dele, que chama Exu no Brasil, Tropos de uma Identidade Afro-Brasileira nos Trópicos. Vamos ver se agora é ele aqui, ainda não. E aí, ele também publicou esse livro, que é um livro que já tem muitas edições, que chama Candomblé e Umbanda, Caminhos da Devoção Brasileira. Que é um livro bastante importante que fala sobre essas duas religiões tão perseguidas no Brasil e em que ele articula isso a cultura nacional, então, como parte da formação de uma identidade brasileira, que é um livro muito significativo. E ele tem trabalhado com objetos, ele pesquisou as estatuetas de Exu do MASP, e essas estatuetas viraram parte do trabalho dele, né? Da pesquisa que ele faz. Então, hoje a gente vai estar com ele para falar sobre isso, para a gente entender também como é que esses objetos entram no espaço dos museus e quais são as discussões que a entrada desses objetos levantam também. Para além disso, eu acho que essa questão sobre como os objetos de religiosidades afro-brasileiras estão no espaço dos museus também tem a própria experiência com esses objetos nos terreiros de Candomblé e de Umbanda. Então, como é que essa produção de arte que está nessas religiosidades faz esse trânsito e como esses trânsitos também ressignificam os objetos, que é parte importante da pesquisa do professor Wagner. Então, dito isso, eu acho que a gente só pode esperar ele chegar aqui um pouco. Eu espero que vocês também estejam fazendo os desenhos. A gente acompanha a hashtag MASPDesenhosemCasa. Então, vocês sintam-se à vontade para produzir as releituras de vocês sobre os IBGs, né? Essas releituras são bastante, eu acho que, significativas para a gente olhar mais atentamente para trabalhos da coleção. É uma maneira de se engajar com o que tem sido produzido.
não só no espaço do museu, mas a partir também dessa situação de isolamento social. E é isso, para participar do desafio MASP Desenhos em Casa, vocês devem postar um desenho até domingo às 11h59. São releituras, então vocês podem ficar à vontade para serem criativos também. Essas releituras são escolhidas, dessas releituras, 9 desenhos. Quem participa do desafio e ganha. Tem direito a um amigo MASP, mas a gente também gosta de enfatizar que o desafio é uma maneira de se aproximar do trabalho, então todo mundo ganha, na verdade, né? Toda vez que você se aproxima de um trabalho, você ganha, e em especial eu acho que desse par de estatuetas, porque é uma produção que tem muito no Brasil, que a gente conhece por ter uma conexão muito forte com o Brasil, vários museus têm coleções de arte africana e que ainda hoje a gente está muito afastado, né, em linhas gerais. Então, sempre bom, sempre uma boa oportunidade de se aproximar, ficar instigado e ter curiosidade de se aproximar dessa produção que tem espaço em diferentes museus e que precisa da nossa atenção um pouco mais dedicada, né? A nossa atenção do olhar e também a atenção para as pesquisas que têm sido desenvolvidas no nosso país sobre o assunto. Eu vou ver aqui mais uma vez, o Wagner chegou. Vamos ver ele entrar aqui. A gente está esperando. Tá conectado. Olá! Olá, Amanda, tudo bom? Tudo bem? Boa noite, Boa professor. noite, tudo bem? Nossa, que prazer ter você aqui com a gente hoje. É uma alegria muito grande você ter aceitado o nosso convite para a conversa que a gente vai ter aqui. O MASP já aprendeu muito com a sua pesquisa. Eu estava falando para quem está nos ouvindo que a gente tem um texto produzido por você. Aqui na Antologia de Histórias Afroatlânticas, também comentei um pouquinho do Candomblé e Umbanda, Caminhos da Devoção Brasileira, e falei para eles um pouco também sobre o que a gente vai conversar hoje. Então, eu queria te apresentar formalmente para todo mundo aqui agora. Eu só vou fazer um comentário que é: eu vou desligar os comentários agora para não interferir na visualização do rosto do professor Wagner, mas no final da live eu vou ligar todos eles de novo para a gente fazer as perguntas e começar esse diálogo. O professor Wagner Gonçalves da Silva é graduado em Ciências Sociais, mestre e doutor em Antropologia pela Universidade de São Paulo, onde ele atualmente é professor livre docente, um professor muito bom, por sinal. E ele tem vários, inúmeros livros e artigos publicados. Eu mostrei esse aqui, que é o Candomblé e Umbanda, Caminhos da Devoção Brasileira, mas ele também tem um livro chamado Orixás na Metrópole, um outro que é O Antropólogo e Sua Magia, que é uma recomendação essencial para quem estuda antropologia. Também tem um livro sobre intolerância religiosa, mas. Propaganda. Muito bem, obrigada, porque eu não tenho esse. E também. Também trabalha com Exu, né? A sua tese de livre docência, professor, é sobre esse tema. Tem desenvolvido, inclusive, uma pesquisa com objetos da coleção MASP Rubilota. E também tem um dado que eu queria compartilhar com vocês, que o professor Wagner, ele fez parte, em 2004, da implantação do Museu Afro Brasil, onde ele também foi curador de uma exposição chamada Divina Inspiração. Então, essa relação entre religiosidade e museus é uma coisa que, enfim, participa, né, da sua trajetória como pesquisador. Então é isso. Boa noite, professor Wagner. Obrigada por ter aceitado o nosso convite. Para começar, eu gostaria de ouvir você falar um pouco sobre a sua pesquisa, sobre o que levou você a estudar as religiões afro-brasileiras e essa interconexão, interlocução que você faz com a cultura nacional, que é uma característica bastante significativa e importante dos seus estudos. Acho que mudou um pouco a maneira como a gente vê as religiosidades afro-brasileiras. E depois, em particular, para você falar um pouco dessa relação com cultura material e imaterial.
por favor. Tá ok, boa noite então, Amanda, boa noite a todos e todas que estão aí nos seguindo, né? Devo dizer que essa é a minha primeira live, né? Então, a primeira live a gente nunca esquece. E se houver algum problema aí técnico, vocês me desculpem porque eu estou me adaptando a isso aí, né? Falei para a Amanda que eu sou meio jurássico, né? Então, eu sou ainda daquele professor de sala de aula, enfim, né? Da lousa. Mas, enfim, são os novos tempos, né? A situação da pandemia também é algo que está exigindo a gente a buscar essas tecnologias, né, de contato. Bom, também cumprimento quem está aí nos seguindo, né, o povo de Axé, com meu Mutumbá, meu Mucunhu, meu Colofé, todos que são aí do povo de Axé. E, bom, em relação ao meu trabalho, como você já praticamente disse praticamente tudo, né? Eu fiz o meu mestrado pesquisando os candomblés de São Paulo e uma das questões aí que eu acho que marcou essa pesquisa foi a tentativa de entender como deuses associados geralmente a elementos da natureza, né, como os orixás das folhas, das árvores, dos rios, dos lagos, das cachoeiras, né, de repente convivem num contexto urbano onde esses elementos cada vez existem menos, né? Então a ideia era mostrar que, primeiro, a relação dessas divindades, elas não estão restritas a uma compreensão da natureza como tal, né? A natureza é árvore, é essa materialidade, mas é uma compreensão cosmológica, né? Do qual é o sentido do estar atado ao mundo, né? E esse mundo a gente chama de mundo natural, mas que também é uma compreensão que a gente pode debater, né? É muito uma compreensão ocidental, né? A forma como a gente pensa a natureza no Ocidente ou nas tradições ocidentais é bem diferenciada da forma como essa natureza ela existe em várias tradições africanas e afro-brasileiras, né? Eu estou vendo que está escurecendo aqui, é normal ou não? Você Não, está. não deveria. Será Tá, que é a sua está. tela? Na minha Deu tela, certo? tá. Então, isso foi meu mestrado, por isso chamou Orixás da Metrópole. Depois, eu fiquei muito interessado em entender como que os antropólogos, eles, ao pesquisar religiosidades afro-brasileiras, né, de tradição africana, eles têm uma relação muito específica com esse campo do saber acadêmico, porque como são religiões da oralidade, os próprios textos que os antropólogos, historiadores, enfim, né, pesquisadores em geral produzem, eles acabam tendo um impacto sobre a própria tradição dos terreiros, né? E então uma das coisas que me chamou a atenção foi isso, né? Então eu quis entender qual é o impacto na produção do conhecimento quando o pesquisador é homem, quando ele é mulher, quando ele é branco, quando ele é negro, quando ele vem do interior da religião e pesquisa a religião, quando ele vem de fora e tem que se iniciar muitas vezes para poder ter acesso a algumas questões, né? No meu caso específico, eu fiz o caminho inverso, né? Porque eu primeiro conheço a religião, né? Tenho uma adesão a ela e depois que eu vou me tornar antropólogo. Eu sempre brinco que eu não me tornei religioso por conta da antropologia, pelo contrário, né? Eu fui levado para a antropologia por conta do sistema religioso, que é um trajeto um pouco diferenciado. Atualmente, nem tanto, acho que mudou muito a forma como os pesquisadores atualmente estão se relacionando com a religião. Hoje a gente tem, felizmente, né, uma gama muito maior de pesquisadores, inclusive, e felizmente, vindo dos próprios grupos de terreiros, próprios grupos religiosos. Então, isso é muito bom, porque produz novas epistemologias, novas formas de entender o processo, né? Bom, depois disso, eu fiz uma coleção chamada Memória Afro-Brasileira, que saiu pela editora Selo Negro, tentando entender a produção de personagens, de pessoas que produzem conhecimento sobre religiosidade afro-brasileira
e sobre outras questões afro-brasileiras. Então, foi uma coleção em 3 volumes, né? Depois eu trabalhei, como você falou, com intolerância religiosa para entender o impacto das religiosidades neopentecostais sobre o campo afro-brasileiro. E depois trabalhei com a questão do Exu. Eu fui levado para tentar entender Exu. Eu sempre digo que eu não escolhi essa pesquisa, né? Eu digo que o Exu me escolheu, porque, na verdade, eu não ia, não era minha intenção pesquisar Exu, mas um pesquisador nigeriano me pediu um artigo sobre Exu, e depois um outro pesquisador norte-americano me pediu. Enfim, quando eu fui ver, eu já tinha um material suficiente. Então, é um trabalho que vai sair breve pela EDUSP. É um trabalho que tem mais de 200 mitos, né, sobre Exu, e eu acho que vai ser um trabalho interessante para que a gente entenda um pouco melhor esse orixá que foi tão perseguido e tão, vamos dizer assim, nele uma série de encruzilhadas, né, para usar um termo bem próprio a ele, né, uma série de encruzilhadas da identidade se encontram, né? E então eu tento fazer uma análise sobre isso. E recentemente, né, que é a minha pesquisa de maior fôlego, que é uma tentativa de entender a relação do terreiro, né, da produção das religiões afro-brasileiras para a constituição de uma cultura nacional, né? Esse é o trabalho que eu tenho desenvolvido já, eu diria, há alguns anos, né? Esse curso que eu dou na USP, chamado Do Afro ao Brasileiro, Religião e Cultura Nacional, né? É um curso que visa, inclusive, mostrar essas pontes, né? De como que o terreiro ele tem que ser entendido não apenas como um templo no sentido ocidental, né? Ele tem que ser entendido como um epicentro de produção, de epistemologias, de visões de mundo, né? E essas visões de mundo elas acabaram transbordando para a cultura nacional. Então, hoje, quando a gente pensa na cultura brasileira, a gente tem que pensar a partir desse ponto de vista, ou uma das pistas, né, para se entender a cultura nacional é a partir da forma como a sociabilidade negra foi produzida nos terreiros e como que essa sociabilidade marcou aquilo que a gente poderia chamar do nosso ethos, né, ou a nossa forma de entender o mundo, né? Então, se a gente pega, por exemplo, os grandes ícones, né, da nossa produção, a gente tem, por exemplo, um Jorge Amado, que escreve sobre o povo de Santo. No cinema, a gente tem a nossa primeira Palma de Ouro no Festival de Cannes, foi o Pagador de Promessa, que trata dessa temática, né? E, enfim, então a gente tem o que caracteriza o Brasil do ponto de vista das festas, como o carnaval, tem a sua matriz no terreiro. A nossa música popular brasileira, que é tradicionalmente o samba, é um dos elementos principais, também é uma produção de terreiro. Então, na verdade, eu estou tentando perseguir essa conexão, né, na literatura, nas festas, enfim, vários outros, nas artes plásticas, é aí que entra, inclusive, a pesquisa sobre essa chamada cultura material, né, do candomblé, né, como que a gente tem toda uma produção que, vamos dizer assim, é muito negra e afro-brasileira, por conta do seu vínculo com o terreiro, mas muito pouco assumida enquanto tal, né? É muito É, isso difícil. me Sim. faz pensar até numa dimensão que você aborda muito bem, professor Wagner, que é entre a exaltação e a repressão dessas religiosidades no Brasil, né? Porque você acabou de falar de várias coisas que exaltam essa religiosidade, que muitos brasileiros são próximos, né, desse tipo de manifestação, e ao mesmo tempo a gente vê um outro lado dessa mesma moeda, que é a repressão a essas religiosidades, né? Eu sempre costumo dizer que o Brasil ele é um país racista e esquizofrênico, né? Quer dizer, não bastasse ele ser racista, ele é um racista e esquizofrênico. Por quê? Ao mesmo tempo que ele promove um conjunto de ações de violências, né, de cunho racial contra as populações afrodescendentes, ele elege
a produção dessa população como ícones nacionais, né? Então, assim, tem uns elementos muito, muito estranhos, né? Quando a gente começa a perceber a história, inclusive, da formação dessas religiosidades ou a própria história da formação da cultura nacional. Então, por exemplo, quando a gente tem o primeiro órgão, que é o Serviço de Patrimônio Histórico Nacional, né, que inclusive muito é como uma criação do Mário de Andrade, a gente vê que a primeira coleção tombada por esse instituto foi uma coleção de objetos religiosos afro-brasileiros, né? E onde está essa coleção? Ela está no Museu de Polícia do Rio de Janeiro, ou seja, era um material que a polícia apreendia na repressão aos terreiros. Então, esse objeto, que era um objeto visto como prova de crime no sentido de aí o artigo que ia ser enquadrado, ele varia, né? Mas, em geral, era charlatanismo, curandeirismo, prática do baixo espiritismo, né? Enfim. E esse material é que vai, na verdade, formar as coleções etnográficas que a gente tem hoje nos institutos históricos geográficos do Brasil, nos museus, né? Então, são materiais advindos da repressão, né? Então, por isso que eu digo que é um racismo esquizofrênico. Outro elemento também que eu costumo muito citar é a Missão de Pesquisas Folclóricas do Mário de Andrade, que sai nos anos 30 para registrar as manifestações culturais populares, e obviamente, no caso, negras, né? E para fazer isso, eles têm que ter uma autorização da polícia, da chefatura de polícia, né? Para conseguir registrar aquilo que está sendo registrado como símbolo nacional. Ou seja, é um pouco maluco isso, né? Você vai registrar algo que faz parte da formação da cultura brasileira, você precisa pedir autorização para a polícia para poder filmar, por exemplo, um tambor de crioula, um tambor de mina. Então, se a gente for ver o material da Missão de Pesquisas Folclóricas, a gente vai encontrar lá cartas, né, de autorizações de delegados, né, autorizando a missão de pesquisa a filmar atividades como, por exemplo, o Bumba Meu Boi, né? É muito interessante ter uma carta, por exemplo, de um delegado em São Luís, né, autorizando que a missão filme as manifestações do Bumba Meu Boi, mas ele tem uma ressalva que diz assim: autorizo a filmagem desde que seja fora dos limites da cidade. Isso para mim é muito significativo, ou seja, no centro da cidade, quando esse centro da cidade determina que ela pode entrar. Quando ele diz que não, ela fica na periferia, né? Então, eu acho que isso é algo que, felizmente, dado bastante, né? Estão me ouvindo? Vocês estão Eu tô te ouvindo, você tá me ouvindo? Não tá me ouvindo. Agora já não sei se fui eu que travei ou você. Tá me ouvindo agora? Eu estou te ouvindo agora, que a minha tela está travando. Dilemas E se vocês... São dilemas da live, mas estamos todos acostumados a lidar com isso. Acho que agora voltou. Tá. Tá, estabilizou. Então, é um pouco isso que eu estava dizendo, que existe uma dessa presença no, no, na constituição da cultura nacional, né? Eu estava dizendo que isso mudou, certamente. Eu acho que um dos grandes avanços dessa mudança foi a Constituição de 88, foi uma Constituição bastante definitiva, no sentido de garantir direitos, né, das populações afro-brasileiras e indígenas, né? Então, uma série de conquistas, eu acho, foram advindas dos 100 anos da abolição, inclusive, né, em 1988, quando os movimentos sociais negros pressionaram
fortemente, né? Não que a luta tenha se dado somente aí, é uma luta muito, muito antiga, muito anterior, né? Mas ela tem, acho que, um ápice em 88, quando então esses direitos passam a figurar na Constituição, e a luta então é agora por tentar, né, garantir o direito que está assegurado, né? Então, o que ocorre a partir dos anos 90 com o Brasil em relação à produção afro-brasileira é uma questão muito diferente do que ocorria anteriormente, né, dentro de certos limites, né, porque ainda hoje a gente vê muitas dessas manifestações serem atacadas, né, serem objetos de ataques religiosos, ataques preconceituosos, ataques racistas, né? Ainda assim, a gente vê que a luta continua no sentido de garantir que esses direitos sejam assegurados, né? Sim, nesse sentido, até você tem trabalhado com laudo, né, para tombamento de terreiro e candomblé, de terreiro de candomblé e de umbanda, é algo que você fez algumas vezes na sua carreira e eu acho que tem uma conexão com isso também, né, de valorizar esses espaços como espaços de conhecimento e de cultura, né? Eu gostaria que você comentasse isso um pouco, porque eu acho que isso nos leva a um pouco depois discutir a presença desses objetos em terreiro e também o trânsito entre os terreiros e os espaços de arte. Certo. Eu sempre digo que a questão dos órgãos públicos de patrimonialização, quando eles olham para esses bens, né, os chamados bens afro-brasileiros, ou os bens produzidos pela cultura negra, e colocam esses bens numa pauta de preservação, de valorização, eu sempre digo que é importante, mas não se deve apenas considerar que seja o Estado que vá assegurar, né, a continuidade dessas tradições. Eu sempre digo que não precisou de órgãos de patrimônio, né, para que essa religião, para que essa cultura, ela sobrevivesse há praticamente 5 séculos, né? Então, elas sobreviveram sem serem tombadas. Elas eram tombadas como patrimônio e de experiência das pessoas nos seus agrupamentos, né? Quer dizer, não precisaria que o Estado dissesse: olha, esse terreiro, ou essa língua, ou essa cultura é patrimônio, para que ela fosse preservada. Então, o grande mérito da preservação, da continuidade, né, das comunidades afreiras, das comunidades de axé, das comunidades do povo de terreiro. Quando o Estado começa a olhar para essas comunidades, e por conta, inclusive, das cobranças que essas comunidades começam a fazer em relação ao Estado sobre a preservação, é aí que então há um outro debate, né? Então, eu acho que a Serra, por exemplo, da Barriga, o Quilombo de Palmares é importante, não porque ele se tornou patrimônio nos anos 80. Não, pelo contrário, ele era importante antes, é apenas o Estado que reconhece, né? Então, naquele momento que as comunidades vão até lá, né? Eu lembro, né, do Abdias, né, Beijolo, Abdias Nascimento, ele está dizendo que, olha, nós somos frutos desse processo histórico. Então, o que o Estado tem que fazer é olhar para esse processo da mesma medida que ele olha para outros processos, para outras contribuições, as contribuições da cultura portuguesa, da cultura europeia, da cultura indígena ou das culturas indígenas. Então, o que se reivindicou foi: olha, o Estado tem que olhar para esses bens, né, da mesma forma que olha, que trata outros. Então, você pega a relação dos bens patrimonializados, eles em geral fazem alusão a uma cultura majoritariamente de influência europeia. Então, é importante que esses bens afros eles sejam também contados nessa política de patrimônio. Em São Paulo, a gente tinha apenas um terreiro tombado nos anos 90, né, que também foi fruto de uma luta muito grande das lideranças dessa comunidade para conseguir esse tombamento junto ao Condefat.
E ficamos aí praticamente 25, né? Praticamente 25 anos, quase 30, sem nenhum tombamento, né? Por conta do Conde Fati. Então, felizmente, agora houve uma forte discussão a respeito, né? Em relação à necessidade de se valorizar essas tradições também em São Paulo, né? Acompanhando, inclusive, processos que estavam ocorrendo em outros estados, a nível dos órgãos estaduais também. No nível do órgão federal, e felizmente agora a gente conseguiu o tombamento de 6 comunidades, né, de terreiro, sendo que a gente conseguiu um tombamento inédito no Brasil, que é o tombamento do Santuário Nacional da Umbanda. É a primeira vez, até onde eu saiba, que um bem relacionado à Umbanda ele é patrimonializado. Então, o Santuário Nacional de Umbanda ele entra nesse sentido, né, de valorizar as tradições afrodescendentes num leque muito amplo, né? Então a gente tem terreiros da tradição Jeje, da tradição Queto, da tradição Angola, né? Então eles representam uma primeira amostra de patrimonialização. E esse processo, eu acho que é um processo não só de valorização da cultura, mas de empoderamento dessa cultura perante o Estado, né? De fazer com que o Estado possa olhar para essa cultura e dar a ela o lugar que ela tem de direito, né? Que é o lugar junto às outras aos outros bens patrimonializados, né? Então, acho que isso é É coisa um bastante importante reconhecimento, aqui em São né? Paulo, né? Um reconhecimento, Exatamente. ainda que tardio. E eu acho que isso nos conecta também à entrada desses objetos e obras de arte também, porque vários terreiros produzem, né, objetos como obras de arte nos espaços de museus. Aí eu gostaria de falar sobre isso, porque você tem um olhar muito atento para os objetos, é uma coisa que na sua disciplina você mostra objetos em sala de aula. Eu queria que você comentasse um pouco sobre esse trânsito dos objetos dos espaços de terreiro para os museus, ou mesmo quais são os olhares, né? Como se ressignificam os olhares a partir desse trânsito. Eu acho que a dimensão da materialidade nos sistemas cosmológicos africanos e afro-brasileiros, essa dimensão é uma dimensão extremamente assim importante. Eu até diria que, curiosamente, até que pouco estudada. Eu acho que ainda a gente tem um campo aí muito importante a ser mensurado, né? Primeiro, porque normalmente a gente tem uma ideia pautada uma construção do pensamento ocidental e, sobretudo, o pensamento europeu, que foi colocando a religião à margem do processo de modernidade. Então, a religião passou a ser algo é como se fosse assim, é uma conversão pessoal, né? A religião não é mais, ela não está mais atrelada ao mundo do Estado, ao mundo, né, no sentido como a gente pode pensar nos absolutismos, por exemplo, né? Então, uma das questões básicas que a Revolução Moderna, a Revolução Burguesa fez, foi colocar a religião como uma espécie de lugar de foro íntimo, né? Além disso, obviamente que a gente não pode esquecer que todo o pensamento do século XIX ele foi um pensamento que construiu escalas de valores do processo religioso, né? Se a gente for pensar, por exemplo, o esquema classificatório do processo religioso, a gente tem no nível mais baixo, teria, né, no nível mais baixo, as animistas fetichistas, são as religiões que colocam supostamente um espírito em coisas que seriam inanimadas, né? Então é interessante como que a classificação já começa a atuar aí, ou seja, uma pessoa que acredita que uma pedra como essa possua uma divindade, Exu, né? Então, nesse sistema classificatório, essa pessoa é uma pessoa mista, fetichista. Por quê? Porque ela acredita que aqui tem ânima, né? Que é um termo que tem a ver com a cultura ocidental, e toda vez que uma pessoa faz disso, elucubra sobre isso, folhas, sangue animal. Então ela está construindo fetiche, né? Que é uma coisa feita, né? Essa palavra, inclusive, tem uma raiz portuguesa. Depois
depois disso teriam as religiões que não seriam, que abandonariam o animismo e seriam religiões que acreditariam que, na verdade, aqui não é um Deus. A pedra não é Deus, mas o Deus, a divindade, estaria aqui. Então, essa divindade seria uma divindade que está distante. Então, aí se cria o politeísmo, vários deuses, são sempre Deus da pedra, Deus do rio, Deus do trovão, aí vai. E depois você teria uma religião monoteísta, quando as pessoas descobririam que, bom, peraí, não existem vários deuses, mas existe um único Deus, né? E esse Deus é um Deus estranho, que rege todo o universo. Isso é um esquema evolucionista. Isso daí marcou profundamente a forma como a gente entende as religiões africanas, não só africanas, como as indígenas também, né? Bom, o que acontece? Se a gente. Voltou. Indígenas, religiosidades tradicionais, a gente entra numa espécie de beco epistemológico, porque sobre religiões afro-brasileiras foi escrita por um médico, né, vocês devem conhecer, Raimundo Nina Rodrigues, que escreveu um livro chamado O Animismo Fetichista dos Negros Baianos, e ele guia a cartilha evolucionista, né? Agora, a pergunta é: se esse Deus aqui é um Deus que está numa pedra, qual a diferença desse Deus para esse Deus? Quando eu digo que aqui existe Oxalá e aqui existe Exu, e Exu é a divindade associada à ordem e à desordem, é aquele que verte a ordem para produzir uma nova ordem, e Oxalá está mais associado ao mundo da ordem, da construção, ele é um Deus criador. Eu posso ver que esses elementos, eu estou classificando esses elementos com uma imanência que já está nele. Ou seja, uma pedra arredondada, lisa, branca, uma pedra toda disforme, com reentrâncias, uma pedra avermelhada, a laterita, e uma pedra branca. Então, não é à toa que aqui tem Exu, que está associado ao preto, ao vermelho, aqui tem Oxalá, que está associado ao branco. Ou seja, essa materialidade não é que eu estou vendo nela, colocando nela um elemento espiritual. Porque essa separação entre corpo e espírito, ela é basicamente ocidental. Ela não faz parte das cosmologias afro-brasileiras ou africanas. E aí eu vou classificar essas pedras como a imanência que está entre a materialidade e a. Como que uma coisa pode ser forma e conteúdo, como uma coisa pode ser intrínseco e extrínseco ao mesmo tempo. Por quê? Porque esse pensamento não está operando com as nossas categorias. Ele está operando com outras categorias de compreensão do mundo. Então, por exemplo, essa pedra é uma pedra que pode ser usada para Oxum. Por quê? Porque ela é uma pedra encontrada no rio, é um seixo de rio, teve contato com a água e tem uma cor amarelada ou acobreada. Então, essas são as cores de Oxum. Então, eu consigo classificar todo o mundo a partir desses princípios que não são da materialidade. Por quê? Porque a materialidade, ela como categoria, ela apresenta propriedades que estão supostamente nelas, né? E esse sistema, ele não está operando dessa maneira. Então, quando, por exemplo, eu pego essa pedra, coloco num pote, faço lavagens sobre ela, sacrifícios de animais, eu estou um universo que foi todo dividido em categorias como mineral, animal, vegetal, humano, ele passa a ser refundido nessas categorias, ele passa a ser um epicentro, né? Aquilo que a gente chama no terreiro é de uma centralidade ao redor da qual o universo gira. Então, se, por exemplo, eu assento o orixá aqui, eu assento isso na cabeça da pessoa, eu torno o corpo dela o filho de um orixá,
existe uma materialidade no corpo da pessoa, uma materialidade na pedra e uma materialidade no próprio assentamento onde essa pedra vá. Então, a teoria, por exemplo, da representação, que é uma coisa está no lugar da outra, não funciona nesse sistema. Não é que essa pedra representa. Ela não representa, ela é. Ela é como uma possibilidade de ser, né? Então, isso que eu acho bastante interessante. Quando a gente pega esse material e a gente vai ver como esse material ele circula pelos museus, pelas galerias, a gente percebe uma coisa muito interessante. Esses objetos eles não circulam da mesma maneira que uma obra de arte ou uma obra feita sobre o princípio, né, das características de produção ocidental da obra circulam. Então, eu cansei de ver, por exemplo, no Museu de Guanabacoa, no Museu de Los Orixas, em Cuba, as pessoas que vão visitar os objetos materiais dar dobalho, ou se inclinar diante desses objetos que estavam expostos no museu. Por quê? Porque exatamente aquilo não é só um objeto. Existe ali que a pessoa precisa reverenciar, né? Da mesma maneira como a gente observa aqui no Brasil. No Museu Afro, por exemplo, existe uma reprodução do poste central do terreiro da Casa Branca, e muita gente que vai visitar o museu atira uma moedinha ali. Joga moeda, sim. Central, né? Por que faz isso? Porque compreende que está diante de um objeto que é polissêmico, ele tem várias significados. Ele não está ali apenas como um objeto destituído da sua imanência. Isso daí a gente observa em vários outros elementos. Por exemplo, quando a gente vai comprar um objeto que vai participar do terreiro, por exemplo, uma roupa do orixá, os objetos que a gente vai na loja de artigos religiosos para comprar esses objetos. Vocês devem ter reparado que em toda loja de objetos ele tem também na entrada um assentamento, uma referência a Exu. E é muito comum que as pessoas, ao entrar na loja, também joguem uma moedinha para esse Exu, né? Ou seja, as pessoas, quando vão comprar esses objetos na loja, já olham para a loja como um lugar que não apenas está vendendo um objeto morto, um objeto sem vida. Aquele objeto já está numa latência, numa imanência, né, dessas energias. Então, por isso que onde se vende um objeto, a loja, é tão sacralizada, a gente pode usar esse termo, né, quanto o próprio terreiro, né, onde esses objetos, eles não podem ser, muitas vezes, colocados até numa exposição, muitas vezes numa exposição de museu, como se eles fossem peças não interconectadas, né? Nessa exposição que você mencionou, a Divina Inspiração, que a gente fez no Museu Afro-Brasil, uma das coisas, eu fui curador da parte afro-brasileira, e uma das coisas que eu estabeleci foi, primeiro, eu não posso produzir essa exposição sem um diálogo com a comunidade. Então, eu produzi junto, né, com um sacerdote, né, um babalorixá, né, o Toninho da Oxum, que foi comigo à loja, fez todo o preparo para buscar esses objetos, os preparos rituais. Depois, no próprio museu, ele fez um outro preparo, montou os objetos dentro de um contexto, ou seja, não colocou uma quartinha, uma ferramenta de orixá, não, ele colocou tudo junto, porque tudo isso forma um conjunto, e é esse conjunto que a gente tem que observar. E mais do que isso, quando terminou tudo isso, ele falou, bom, agora a gente vai colocar uma cortina em frente a esse espaço. Eu falei, mas como uma cortina? Ele falou, porque isso a gente acabou reconstruindo um PG, né, um quarto sagrado, e no quarto sagrado não podem entrar.
Olha que interessante. Ou seja, a ideia de que você vai numa exposição para ver o objeto, né, e ter um escrutínio com o olhar desse objeto, no sistema afro-brasileiro não funciona, porque você sequer pode também ver esse objeto na sua exterioridade. Você tem que guardar um certo distanciamento. De uma distância. Sim, Exatamente. a conversa está tão boa que eu fui olhar a hora agora e percebi que já se passaram 45 minutos. Então, eu queria, professor, abrir aqui os comentários para as pessoas poderem perguntar para a gente também, se elas têm algumas questões. Apareceu uma aqui, deixa eu ver. Alguns países africanos estão reivindicando obras de arte africanas que estão, sobretudo, na Europa. A pergunta, não sei porque, quando a pergunta é muito grande, não dá para ver inteira, mas eu imagino que isso seja um debate de repatriação, que eu acho que não diz respeito só a coleções africanas em museus europeus, mas a gente tem esse mesmo debate aqui no Brasil com os objetos que estão em posse da polícia, né, professor? Então, não sei se você quer comentar um pouco pensando nessa experiência dos objetos que estão aqui, né, em posse, não. Eram peças para vocês terem uma ideia. Eram como assentamentos de orixá, ferramentas, né? Que eram peças de aprendidas. As pessoas estão dizendo que está sem áudio. A mim, vocês conseguem ouvir? Legal, ela estava ao lado de. Vocês conseguem me ouvir, pessoal? Eu, Amanda? Ou estamos os dois sem som? Oi, agora sim. Você pode retomar a resposta, professor? Tá. Eu retomo. Eu acho que essas peças, elas precisam ser colocadas nos seus contextos. Primeiro, retiradas de museus policiais, né, que é uma briga muito antiga, com algumas vitórias. No Salvador, essas peças saíram, né, de um museu que estava de medicina legal, e foram colocadas em espaços museológicos adequados, né? Então, por exemplo, essas peças do Nina Rodrigues, depois do Estácio Lima, elas estavam ao lado de peças que eram provas de crimes. Então, por exemplo, ao lado de facas, revólveres, até uma coisa meio muito chocante, elas estavam ao lado de fetos, né, de abortos colocados em vidro. Como prova, né, de crime. Então, Eu elas tô. tinham assim um. Vocês Eu estão me tô. ouvindo? Estão me ouvindo? Eu tô te ouvindo, professor. Ok. Então, o que acontece? É uma discussão difícil. Difícil essa. Então é uma discussão difícil. O mesmo ocorre com as peças da Missão de Pesquisas Folclóricas, né? Eu acho que uma das questões importantes é fazer uma discussão conjunta com a comunidade sobre essas coisas, né? Quer dizer, elas são acervos, são elas da história, vai dar um tratamento a elas. Se vocês forem ver o material da pesquisa da Missão de Pesquisa Folclórica do Mário de Andrade, vê que existem fotos de como essas peças elas são condicionadas nas delegacias. Tocante, por quê? Porque elas são retiradas, são objetos, são julgadas, foram jogadas
no chão da delegacia, né? Todas misturadas, então, orixás do dendê com orixás do azeite, enfim, coisas que, do ponto de vista religioso, não seria possível. Os tambores colocados de ponta cabeça, o que também significa uma interdição, você nunca coloca um tambor consagrado de ponta cabeça, né? Então, elas não têm um certo cuidado. Então, eu já cansei de ver algumas exposições que mostram. Assim, por exemplo, ponto de arco e flecha de Oxóssi. Então, tem um conjunto, sem colocar esse arco e flecha, ou esse Ofá, ele faz parte de um assentamento. Então, se você vai representá-lo, é preciso que o contexto todo esteja lá, né? Eu acho que é possível, sim, a gente usar o museu, os espaços de exposição, como espaços pedagógicos. Né? Acho que esses espaços museológicos, eles são também espaços pedagógicos de ensino, de reprodução de um certo conhecimento. Só que a gente não pode esquecer que essas peças em particular, elas foram consagradas. Então, é preciso que haja um respeito a essa consagração, trabalhar esse respeito a essa dimensão. Então, que realmente ela precisa ser feita, né? Eu acho que ela está sendo feita, né? Acho que o surgimento dos museus afrodigitais é uma coisa muito bem-vinda, porque está possibilitando que essas peças minimamente sejam divulgadas, né? Para que elas não fiquem confinadas, né? As gavetas, né? Das reservas técnicas. Então, agora é preciso a gente pensar como fazer com essa dimensão que está presente, né, nessas peças. A gente Sim. não pode simplesmente É, tratá-las para como objetos. terminar, tem várias questões, inclusive minhas, aqui na minha cabeça, mas a gente tem apenas 5 minutos. Eu queria, porque apareceu essa pergunta aqui algumas vezes, que é sobre a demonização de Exu, né? Então, uma pessoa me perguntou aqui nos comentários se essa demonização tem a ver com o papel da Igreja Católica. Teve outra pessoa que perguntou qual é a razão da demonização do Exu, e eu achei curioso também que todas elas usaram, para fazer a pergunta, elas usaram a palavra demônio, que foi uma coisa que na sua fala não apareceu, né? Então, você disse o processo de perseguição de Exu, mas não usou demonização, e isso aparece em todas as perguntas que foram feitas sobre a questão, então. Exu. Bom, o Exu, uma das representações dele é isso daqui, né? Vocês estão vendo aí que ele é um. Isso é a representação de estátua dele, né? Ele pode ser representado tanto como a pedra, a laterita, mas ele também tem uma representação antropomórfica. E ele tem sempre no seu cabelo, no seu, né, um falo. Por quê? Porque Exu está associado à fertilidade, ao processo de fecundação, à possibilidade de transformação do mundo. Então, Exu é sempre um sujeito que vai causar um certo escândalo. Por quê? Você imagine, se hoje essa imagem é uma imagem que pode fazer com que as pessoas falam, nossa, mas uma divindade sendo cultuada em forma de. O que que eu falo? É a possibilidade da fecundação, né? É a possibilidade da transformação. Isso não tem nada a ver com erotismo, não tem nada a ver com outras dimensões, né? Que a gente poderia atribuir. Simplesmente um Deus que tem no falo uma ideia de reprodução, de fertilização. Então, o que acontece? Obviamente que a divindade, ao ser vista pelo olhar europeu, ela passou a ser vista com os olhos da cultura de quem observa, como nossos óculos. A gente coloca o nosso óculos para ver uma coisa, se esse óculos for escuro, a gente vai ver a coisa escura, se ele for verde, a gente vai ver a coisa verde. Então, é um pouco isso que Exu é. Ele é um trickster, um personagem de ordem e desordem. Agora, o que acontece? O processo de demonização do Exu é um processo de longa duração, né?
Ou seja, o Exu que é demonizado é um Exu que é olhado assim pelo europeu. Agora, como o Exu é um sujeito trickster, o que acontece? Ele passa a fundir a sua própria mitologia com a mitologia do demônio. Então, o que que a gente tem? Se no cristianismo, o mensageiro, porque Exu é um mensageiro, né, dos homens, dos orixás, entre si. Então, se no cristianismo o grande mensageiro é Jesus, porque se diz, ninguém chega ao Pai senão, Jesus diz, ninguém chega ao Pai senão por mim. Então, Jesus é um mensageiro. Em Cuba, Exu não foi demonizado. Exu, que é o légua, né, Eleguá, ele passou a ser associado a Jesus, né? Sobretudo ao menino Jesus, né? Você veja, se no Brasil ele foi o demônio, por quê? Porque o que que tem de comum entre Jesus e o demônio? Ambos são polos dicotômicos de um sistema de bem contra o mal, do mal contra o bem. Então, essa relação do bem contra o mal que existe na cultura ocidental, ela foi olhada para o sistema iorubá e colocou o demônio associado a Exu e, muitas vezes, Oxalá, né? Lembra da nossa dicotomia, né? Oxalá associado a Jesus. Então, não é à toa que hoje a gente tem festas a Oxalá, na lavagem do Bonfim, por exemplo, né? Que é Nosso Senhor do Bonfim. O que a gente precisa reter desse sistema é o seguinte: não retirar a agência africana ou afro-brasileira do sistema. Eu acho que é uma das coisas que eu tenho enfatizado muito, quando a gente diz que houve só uma demonização do Exu, a gente esquece que uma outra contrapartida, que houve uma exusização do demônio. Por que que eu digo isso? Porque, veja, você não faz alianças com o demônio. Se você fizer alianças com o demônio, você perde a sua alma, como os filmes de Hollywood têm mostrado, né? Geralmente, quem faz uma aliança com o demônio acaba perdendo a própria alma. Agora, se você vai num terreiro de Umbanda, sobretudo os de Umbanda, mas também de outras denominações, você chega lá, conversa com o Exu, e esse Exu, você diz, olha, estou com um problema de saúde, estou com um problema familiar, estou com um problema de emprego. Esse Exu vai tentar te ajudar. Ou seja, esse Exu, ele não é o mal absoluto. Pelo contrário, esse Exu demonizado, na verdade, é um demônio exusizado. Por quê? Porque ele aprendeu a ser o bem e o mal. Assim como o próprio demônio, que era um anjo, Lúcifer, né? Ele era, na realidade, um sujeito do bem. Foi quando ele caiu e se tornou um sujeito do mal. Mas se você observar toda a produção das imagens de santificação das pessoas, como São Jorge, a própria Nossa Senhora, eles estão sempre lutando contra o mal. Ou seja, São Jorge precisa matar o dragão, que é o dragão que representa o mal. Nossa Senhora representa. A força desses santos, ela se sustenta na vitória contra o mal. Ou seja, esse bem só se Eu afirma posso. através do mal. E o que o Exu Não, eu ia te produziu no seu. interromper aqui nessa Pois frase, não. justamente, do bem e do mal, porque a gente acabou o nosso tempo e eu não quero que a nossa live seja cortada sem eu poder me despedir. O assunto é super interessante, a gente vê que tem. Eu ainda queria falar sobre o processo de sincretismo religioso, que é uma coisa muito boa na sua pesquisa, mas fica aqui a dica para as pessoas lerem os seus livros, procurarem saber mais sobre você, professor, que tem uma pesquisa muito fundamental. E aí queria encerrar agradecendo, porque acho que é importante também ter esse movimento de agradecimento, tanto pela aceitação, pela aceitação, quanto por essa conversa que é tão rica. E queria também que tivesse um minutinho para você também se despedir de todo mundo que te ouviu. Tá, eu só queria então também agradecer. Foi uma experiência muito boa.
Espero que tenha sido útil, né? Enfim, que a gente possa continuar esse debate. Sobre a questão do Exu, como eu falei, está saindo esse trabalho agora, que é um trabalho maior, mas tem também um livro da editora Palas, que é um livro sobre o Orixá Exu, que há um debate, um aprofundamento dessa questão, né? Porque ela é fundamental, sobretudo em tempos de intolerância. Então, é muito importante que as pessoas entendam o que ocorreu com esse orixá, porque o que ocorreu com ele é um exemplo do que ocorre, em geral, com as religiões afro-brasileiras, com a cultura brasileira, negra em geral, e com o próprio povo negro no Brasil, né? Então, o processo de demonização do Exu é um processo de demonização da própria herança negra no Brasil, que a gente precisa tempo Sim, todo eu concordo combater e se opor a ele. plenamente. Muito obrigada, professora. Até uma próxima que eu espero que aconteça. Até. Eu que agradeço.